Oi, my friends! Abertura de caixa hoje da campanha 15. Teve um atraso aí. A caixa era para vir sábado, sexta-feira, mas veio ontem à noite, tá? Até estou gravando hoje para vocês. É a campanha 15. Minha meta era 900 e pouco. Eu vendi bem menos, né? Mas foi uma caixa recheadinha, pequena, ó. Mas tem bastante lançamento, tá? Tá difícil, como todo mundo sabe, na pandemia agora está difícil, né? Vender tanto, não tá fácil, não. Tá bem complicadinho, né? Pra vender. Agora não tá. Também teve aquela história do que vai abaixar o auxílio, né? Teve todas essas notícias aí que afetaram também as vendas, né? Não tá fácil, né? Todo mundo sabe que tá difícil. Aí eu vou abrir essa caixinha pra vocês. Mostrar o que eu. Ó, veio essa proteção, né? É uma caixinha pequena, mas recheadinha. Peguei, vendi uma colônia. Cereja e pêssego. Que bonita, né? Banhos de amor próprio. Vendi, né? É de cliente. Deixa aqui. Veio pra mim a mochilinha boca. Ó. Ela é um vermelho bordô. Não é um vermelho vivo, é um vermelho bordô. Vou abrir no final pra vocês. Não sei se eu vendo ela também. Vendi esse jogo de geladeira, ó. Bonito, né? Bordô com branco. Dois joguinhos de geladeira. Esse é sabonete íntimo fresh. É muito bom, né? Peguei essa colônia Bem Me Quer, framboesa e tangerina. Se vocês quiserem, eu faço resenha para vocês. Tá bem bonita, ó. Bem bonita, né? Um rosa, um pink, assim. A embalagem tá muito linda. Vou dar uma cheiradinha aqui. Nossa. Peguei também esse Light Black Dress, ó. Combina com a Luísa Brunet intenso, né? Essa daqui. Pedi também essa Hair Cuff, ó. Brinco Hair Cuff Esmeralda Verde, tá? Nossa, meu friends, olha que lindinho, né? Não sei se quiserem, eu faço a resenha detalhada, né? Vamos lá rápido, que esse vídeo tá ficando muito longo. Vocês não gostam. Creme depilatório para o corpo. Foi pedido de cliente, my friends. Não tá cabendo aqui. Veio essa biqueira gel SOS Pés, pedido de cliente, ó. Ela é bem maciazinha, olha. Você aperta assim, você vê que é bem macia. Deve assim, tipo, né? Deixar os pés bem mais confortáveis, né? Pra usar com, principalmente com sapato scarpone. Agora os lançamentos que eu peguei. Peguei esse Progel Hibisco, my friends. Se vocês quiserem, eu faço a resenha. Não sei se eu vou vender. Vamos ver, né? Parecer. Ó, esse é a cor Hibisco, ó. Vou mostrar bem de pertinho para vocês.
Linda, né? A cor hibisco. Vamos lá agora. Peguei também a cor peônia. Vamos abrir, ó, peônia. Bonito, né? Eram três cores, né, os lançamentos. Eram. E peguei também a cor primavera, mas foi isso. Que lindo, né? Os batonzinhos eu peguei três, por isso que eu ganhei a bolsinha, né? Ele ficava um pouquinho mais barato, não tanto, mas ficava. Rosa queimado. Nude essência. E rosa carmim, tá? Foi esses três cores que eu ia pegar umas duas cores lá, mas já tava na falta. Daí eu peguei essas três que eu achei bonita. Eu faço a resenha para vocês. Daí veio essa bolsinha aqui, essa colinha, né? Eu faço a resenha para vocês, o qual vocês votarem, né? Primeiro, os novos catálogos, olha. Tem aqui o cheiro do Rebel. Nossa, cheiroso, hein? Os novos catálogos, ó. Maravilhosos com os lançamentos, né? Tem o large, o moda em casa, ó. Tem bastante coisinha de criança, né? Se vocês quiserem também eu faço vídeo falando mais ou menos que eu vou pegar. Aí vai de vocês, os vídeos é da escolha de vocês, tá bom? É vocês que escolhem, né? Veio o novo Evanescence, ó. Aquele tênis lá, ó. É o bordô, né? Bonito. É bom que não suja, né, my friends? Meu já suja bastante, já. É bem bonito, mas suja bastante. Aí eu tenho um relógio assim, mas é branco. Aí eu faço, se vocês quiserem, mais ou menos que eu vou pegar pra mim também, né? Alguma coisa. E veio o guia de negócios, né? Da mulher empreendedora. Mas tá difícil, my friends. Só Deus sabe como tá difícil essa quarentena aí. As vendas acabam caindo, né? Porque a gente faz promoção, igual eu vendo às vezes alguma coisa com um desconto maravilhoso. Mas mesmo assim o povo tá relutando, my friends, pra comprar porque tá tendo essa história aí de auxílio que vai baixar, que não vai ter mais, tá todo mundo apreensivo com o emprego, né? Que não vai tá trabalhando, que vão mandar embora. Então fica isso aí, tá? Deus ajuda que tudo melhore aí pra gente, tá? Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve aí, já deixa o seu like. Muito obrigada, agradeço muito de coração pra quem tá acompanhando o canal. E já se inscreve aí, tá bom? Ajuda aí que tá difícil mesmo, my friends, pra todo mundo, né? Mas a gente estamos aí, né? Trabalhando, fazendo resenha, ajudando quem vai comprar o produto com. É assim, tudo verdadeiro que eu falo aqui, as resenhas para vocês, para ajudar todo mundo, né? Todas as revendedoras, tá bom? Muito obrigada. Fiquem com Deus e já me falam aí embaixo nos comentários qual que vocês querem primeiro, dos batons, dos esmaltes ou do brinco, tá bom? Muito obrigada. Tchau, beijos, até outro vídeo, tá bom? Tchauzão, my friends.